Tereza, minha cunhada. Prazer. Ah, prazer. Ai, desculpa, ai, que é que são duas? Mais um. É, o Nelson sempre preferiu as louras. Eu também. Tintin. Ai, adorei ela. O que que já aconteceu com você, Tereza? Me conta. Não vou eu ficar choramingando aqui agora, não é? Por que que a gente precisa de mais um homem nessa redação? Simples. Biologia. Homem mais focado, mais profissional, menos emotivo. Se você fosse um homem, por exemplo, a gente não tava nem tendo esse tipo de conversa. É porque isso, gente. A gente sabe cumprir regras. Claro, as regras foram inventadas por você. Você podia escrever sobre isso, Ângela. Se você achar interessante. Você devia escrever sobre isso. Ah, aquela ali, ó. Essa saindo da sala do Paulo Sérgio é a Cici. Ela escreve sobre culinária. Não sabe. Não dá pra acreditar que vocês duas eram melhores amigas. Por quê? Você é divertida. Você tem amigos interessantes. E a Lígia Augusta tem amigo chato. Gente, atenção aqui, minutinho. A gente não quer que os nossos vizinhos estraguem a nossa festinha, não é verdade? Então pode falar, pode cantar, pode tocar à vontade, mas ó, tudo baixinho. É algum problema, Gustavo? Não pode continuar. Não. Se tiver alguma coisa te incomodando, você pode falar. Não. A maioria das mulheres que eu conheço estão o tempo todo se passando por fracas ou bobas pra enganar os homens, sabe? Na vida, no trabalho, na cama. Você não é assim. Fazer o seguinte, vou dar uma volta mais tarde. Eu te agradeço do jeito certo. Você que manda, chefe. Me segue quando eu sair. Eu acho que a gente transou no banheiro de todas elas. Foi exatamente isso que eu contei pra gente. O que é fazendo? Parece engomadinho demais por causa de mim.